Votou contra. Por quê, deputado? Porque eu acho que a gente tem um marco temporal da Constitucional de 1988, a gente precisa de uma regularização, a gente precisa de uma segurança jurídica, tanto para o indígena, né, originário, que comprovar sua devida estadia desde na época da Constituição, como também os produtores rurais, pequenos produtores, enfim. Eu acho que é muito importante que a gente tomasse, que a gente pudesse ter tomado essa posição de regularizar e dar segurança jurídica, porque o Supremo poderia decidir. Então, o ideal é que o próprio Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados, possa fazer como fez ontem. Nós ganhamos com uma maioria muito significativa, o que mostra que é a vontade da Câmara dos Deputados.